Aqui seu amigo Eric Maroca, mostrando aqui meu sertão do Ceará, aqui a localidade Vaze do Fumo, em Hidrolândia, tá certo? Se você gostou, deixe seu like. Vou mostrar um pouco aqui as plantas. Aqui mais no fundo, a margem do rio, tem muita trepadeira e oiticica. Tem muita malícia também, viu? Estamos aqui visitando o meu sertão, ver como é que ele é. Muito bacana ver as águas do rio acumulado, né? Que é sinal que essa região foi bem chovida durante o inverno. Aqui esse amigo Eric Maroca, mostrando aqui a sua realidade do sertão, né? Muito bacana, pessoal. As águas que ficam lá nos poços, né? E esses poços, né? Às vezes fica até peixe. Aqui algumas pessoas pegam os peixes dos poços. Mas até agora não vi nada não. Só se for debaixo da oiticica, né? Oiticica, né, conhecida aqui na região, essa planta que dá nas margens do rio. E aqui o meu sertão do Ceará. Olha só que legal. Ouça a natureza diretamente aqui da Vaze do Fumo, zona rural de Hidrolândia. Escutando aí o canto da Juriti e do Cibito Cristo. Isso aqui é conhecido como tabuleiro aqui no sertão, onde só tem mameleiro, certo? Tabuleiro. Locais que tem poucas aves. A gente está indo aqui. Vai pra cá, vocês três aí, pessoal. Vai, comadre. Aqui é o Riacho do Fumo, conhecido. É, o batoque é o mais... Ele emenda no batoque. Ah, é? Aham. Vamos saber. Aqui é o Riacho do Fumo, né? Concede aí com o nome do lugar. Esse é o riacho que... Aqui, zona rural de Hidrolândia. Aqui a Carnaúba. Aqui Mata Parte. Vem, Maria. Vá pra cá, mulher, vem. Aqui trepadeira. Olha, cara, como faz medo. A gente tá sozinho no meio do mato com medo. Ela vai correr, cara. Pessoal, essa aqui é a famosa Tejubina, tá certo? Aqui do sertão. Correu. E aqui, pessoal, um formigueiro, tá certo? Que é a famosa formiga cortadeira. Formiga da roça. Aqui um formigueiro. Estamos aqui, ó, trabalhando, tá certo? Estamos aqui debaixo na moita de mufumbo. Mostrando aqui o formigueiro para vocês. E aqui eu mostro um formigueiro para vocês.
muito peão brabo. E o Riacho do Fumo. Zona rural de Hidrolândia, com bastante água ainda. Sem procurar aqui uma sombra no meio do sol. Aqui é era o campo da Vaza do Fumo. Se um dia você jogou bola aqui, é na zona rural. Lembra aqui. Se você um dia jogou futebol aqui, ó pessoal, você passou a lembrança. Aqui seu amigo é com Maroca, mostrando aqui o sertão. E aqui era o antigo campo da Vaz do Fumo, na zona rural de Hidrolândia. Se você souber o nome aí desta planta que está aparecendo nas imagens, deixe aí nos comentários, por favor. Eita, menino, cuida! Olha aí, pessoal! Ata! Se você gosta de ato, olha aí! Vá pro interior como eu, vá procurando, ó! Aí você chega em casa assim, ó, com 2 dias, tá tudo assim, ó! Eita, glória! Trabalhar ninguém quer, venha de boiar feijão, venha! Olha aqui, ó, a bacia cheia pra de boiar o feijão, ninguém quer! Ó, a Amanda chamou para um cozinhado, ó, mas eu tenho que boiar, ó, a bacia aqui.